Fala aí, galera, mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, mais um vídeo. E hoje, galera, eu tô aqui com o meu primo Diego. Olá, galera, tá falando é o Starosa agora. Ah, tá. Hoje a gente tá jogando aqui é... Como é Mimica. mesmo? Mimica. Isso é bazuca. Tô nem aí. Tá, mano, não serve pra nada. Vem cá. Sendo forte. Tô com pouca vida. Tô brincando, tô com pouca vida, não. Não, tira o bagulho do capa. Acabou bala. Vem cá, se você for homem. Se você for primo meu. Se você for uma boa coisa, só vem. Vem então, pode vir. Tô esperando. Vem cá, Di. É, Betão, vai lá pegar madeira. Vem então. Tá Ai, bom. Carregou. Não. Vem cá! Que desgrama! Eu se matei sem querer! Ah, você! E a charma? Tá na charma aqui, faz você nunca mais bate. Então, galera, se você ainda não deixou o like, não se inscreve no canal. Eu vou fazer um desafio de 5 segundos e vai ser 5 coisas. Primeiro, você vai ter que deixar o like. Segundo, se inscrever no canal. Terceiro, ativar o sininho. E quarto... Ali olha uma arma. Eu vou contar até 5 pra você deixar o like e se inscrever. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4. É meu primo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se você conseguiu, comenta aqui embaixo pra eu saber. Pra eu saber, tá? E é isso, velho. Vamos. Se você não sabe, se meu irmão mais velho é Pedro, é o filho dela. É. Joga Free Fire. Eu tô jogando bastante vídeos assim de Free Fire, mas tá indo. O Pedro agora vai jogar, mas a gente não vai sair agora. Você tá me matando porque eu tô com pistola. Você pensa que eu vou estar com uma arma boa? Ó, eu tô forte agora, Tainá. Nem. Beleza. Não, fala nada. Mas aqui era o token de eu não sei, não lembro. Ah, não, porque mesmo. Madeira. Pare de falar essas coisas, nós não estamos falando disso agora, nós estamos jogando. Joga essa arma agora com essa arma. Vou ficar parada mesmo. E o churrasco? Vou ficar parado, não vou jogar mais. Por quê? Natinha, achei MP40. Pera aí, deixa eu ver. Ah, da Burmi não. Deixa eu pegar primeiro. Churrasquinho, né? Fiz barra. É cheeseburger, não fiz burger. Fiz burger. Aí é capitão, vai falar. Eu tenho uma história, eu tenho uma bomba que explode.
Eu tenho a enxada do herói. Eu não sei pra que eu vou usar isso, mas... Pode estar. E feliz, mas solitário com cuidado. Eu, sabe o que eu tenho agora? Eu tenho uma enxada do herói. Eu não sei pra que eu... 8 minutos. Meu Deus. Eu tô com 15 minutos. Eu te coloquei, isso aí. Tá bom. Ai, tá bom. Eu não quero. Tá. Não foi mais. Isso não gravou.